Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou o Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E gente do céu, a gente tá chegando aos 16k de inscritos aí, né? A gente quer ir rumo ao 17 de uma vez, então deixa muito like. Já se inscreve aí, dá esse voto de... esse votinho de confiança pra nós. E enfim, o que eu vou dizer aqui, vocês já clicaram, mas se vocês clicaram porque vocês amam Rocks tanto quanto eu, hoje eu vou contar uma coisa que eu não sabia. Primeiramente, o Alex, mano, eu gosto muito da parceria da Rocks, mano, eu não sei se eu poderia contar isso, mas me desculpa, tá, mano? Qualquer coisa a gente apaga esse vídeo, mano, se vocês quiserem, que eu vou mostrar aqui. Mas enfim, né, tá dito, mano, eu posso apagar o vídeo. Mas enfim, gente, eu tô falando isso porque eu não sei se dava pra falar isso, beleza? Eu falei com o Leozinho, né, mano? O carinha lá da Rockzeira. E ele me deu uma notícia. Eu só fui chamar ele, e aí, como é que tá as coisas, parceria e tal, né? Me dá um... Enfim, essas coisas aí, normal. E ele me largou um... Cara... ele mandou um salve. Olha aí, parece que senti o cheiro da novidade. E eu fiquei tipo... Mano, na hora eu já meti, né, mano? Na hora eu já larguei. Qual o sabor novo de Rocks? Gente, rufem os tambores. E o novo sabor de Rocks é... Eu ainda não sei, mas a novidade é que vai sair um novo sabor, mano. Inclusive, eu vou poder trazer aqui no canal. Isso se, ele, né, se eles não ficarem bravos comigo depois de eu fazer esse vídeo dando spoiler. Mas enfim, ele falou que vai sair um novo sabor. E já tá pronto, mano, já tá pronto. E inclusive ele falou que vão me mandar pra eu gravar o vídeo de unboxing, primeiras impressões e tudo mais. Só que agora a gente vai fazer o melhor de tudo, né? Especulações, mano. Vamos especular um novo sabor de Rockzinho, mano. Primeiramente, eu queria dizer que eu adoraria, mano. Eu já tô pedindo há anos que eles façam um sabor tipo o birthday cake, né? Que é pra tomar com leite. Uma outra versão pra tomar com leite seria muito interessante. Por exemplo, eu tô hypadaço, mano, com uma tipo, sei lá, mano, chocolate, mano. Eu quero um sabor de Rocks pra tomar com leite de chocolate, mano. Eu amo chocolate. Então, mano, versão de chocolate pra tomar com leite, mano. Pensa só, gente. Ia ser tipo um shakezinho de chocolate. Nossa, eu já tô fazendo receita na minha mente aqui, ó. Fiz um pudim de Rocks. Nossa, na moral. Na moral, gente. Eu não sei se vai ser um sabor para ser tomado com leite, né? Eu gostaria muito que fosse sabor chocolate. Já fica a dica aí pros próximos, se não for. Mas eu acredito que seja... um outro sabor, não é chocolate, mano. Eu adoraria que fosse e, tipo, sei lá, mano, adivinhar e falar, tipo, nossa, eu acertei o novo sabor de Rocks. Mas eu tenho quase certeza que não é, mano. Por que eu tenho quase certeza que não é? Porque pra tomar com água é muito mais prático, né? Não é todo mundo que toma com leite, enfim, leite ainda mais, tipo, ah, desnatado, zero lactose, a pessoa não pode tomar leite. Então tem mais essa questão, né? Água não, água é universal, todo mundo precisa tomar água. Então não tem, ah, eu sou alérgico à água. Até pode ter uma síndrome rara a cada um na face da Terra, mas enfim, não vem ao caso aqui. Mas a questão é, já temos o sabor Acid Tubes, Gummy Beer, Lemon of Legends, o Pink Lemonade. Cara, Pink Lemonade eu amo também, gente. O Pina Colada. Deixa eu ver se eu esqueci de mais algum. Putz, agora me deu branco, mano. Mas acho que... Ah, o Tempestade de Uva, né? O Storm Grape. E eu acho que são esses, né, mano? Mas eu fiquei pensando um sabor diferente. Tipo um sabor Tutti Frutti, talvez. Talvez também seria uma ótima pegada, né? Um sabor muito legal seria Granberry, né? Que é tipo aquelas frutinhas assim. Tipo, frutas vermelhas seria bom também, mano. Um Rocks de frutas vermelhas. Nossa, cheguei a me arrepiar aqui, ó, tá ligado? Mas como a gente tem duas versões de S de Tubes, né? Que é a famosa Bala Fine. Bala Fine. Tanto a E-Rocks Kids quanto a versão normal, né? Que é pra adultos. Então talvez, eu acho que ele não traria essas frutas vermelhas, porque já tem uma opção com morango, né, sabor, tipo, querendo ou não, é um morango com aquele azedinho no final muito bom, que eu amo também o E-Rocks Kids, inclusive acabou aqui, E-Rocks, me manda um E-Rocks Kids, aquele momento que a gente aproveita e chora aqui no vídeo, né, mano, mas enfim,
Cara, então, salada de frutas ia ser uma coisa muito legal. Um sabor interessante seria tipo um kiwi, mano. Nossa, sabor kiwi, assim, tá ligado? Aquele verdinho, assim, tribom. Eu acho que seria interessante também. Que mais que eu poderia citar aqui um sabor interessante? Sabor Big Apple. Imagina, mano, sabor Big Apple. Ia ser interessante também, mano. Uma maçã verde, tá ligado? Aí, ó, já tô pensando aqui, né? Os sabores bem exóticos. Se tem pina colada, por que que não pode ter sabor, né? Big Apple. Dá aquela refrescância assim. Nossa, mano. Ia ser da hora, tá ligado? Porque Rocks já é bom. Imagina ter aquela refrescância da Big Apple, tá ligado? Tipo, oh my god. Enfim, pode ser também uma nova versão Kids. Não descarta essa possibilidade, porque a gente só tem uma versão Kids. E, tipo. E pelo que eu sei, né, vendeu muito bem e vende muito bem a versão Kids, que é muito bom, gente. Assim, ó, é sério, o meu acabou, mano. Na moral, eu quero outra, velho. Mas enfim, eu tô achando que é uma versão Kids, talvez de uma já conhecida, mas eu queria muito, muito que fosse chocolate, mano. Chocolate para tomar com leite. Pelo amor de Deus, Ox, quando é que vocês vão botar em prática o sabor para tomar com leite de chocolate? Pelo amor de Deus, eu vou fazer um vídeo de protesto se não for o sabor, mano. Na moral, eu vou implorar aqui, ó, sabor Rafael, chocolates. Pelo amor de Deus, eu nunca pedi nada pra vocês, Rock. Rock? Rock legal, né? Rocks. Então, gente, é só pra largar esse spoiler. Eu quero que vocês comentem aqui qual sabor de Rocks vocês gostariam, mano. Sei lá, mano. Olhem os que já tem e, tipo, pensem aí, ou um sabor exótico, um sabor que vocês, de algo que vocês gostem, tá ligado? Então comentem aqui embaixo que eu quero saber também, hein? Sejam criativos. Eu, como eu falei, né, mano, seria muito, muito legal sabor de chocolate. Então era isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Essa é uma novidade aí. Ô, Léo, desculpa, mano. Na moral, não acaba com a parceria, né, mano? Tô dando spoiler aí que vai ter novo sabor. Obrigado. E quem quiser o cupom do desconto Rafa Nunes, mano. É Rafa Nunes, né? Cupom de desconto pra Rocks, 15% de desconto. Mano, é um dos únicos cupons, assim, ó. Dos influenciadores tops. Nossa, aquele momento que eu me acho, ó. Que dá 15% de desconto. O link tá na descrição, então bora usar o cupomzinho Rafa Nunes com S, né? Rafa Nunes. Enfim, e é isso, mano. Então deixa o like, valeu, falou e fui.